rei, pão e vinho sobre a mesa. E se à porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem, que o povo nunca desmente. A alegria da pobreza está nesta grande riqueza, dá-lhe ficar contente. Quatro paredes caiadas, um cheirinho de alecrim, um caixo de uvas douradas, duas rosas num jardim. São José de Azuás, mais o sol da primavera. Com certeza, é com certeza uma casa portuguesa.